Como é que eu faço isto? Corre! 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 So these idiots are using a ghoul to generate power. No wonder it isn't consistent. That water mill will be a much better bet if I can get it working. O quê? Alguém está batendo tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Agreed. Magnífico. Finding a way to increase the water flow should provide the generator with ample power. This is the most bizarre form of power generation I've ever witnessed. Magnífico. Energia menos utilizada, energia... Ok. Ah, tenho ali um sapo a andar. Esmezinha, tenho que matar estes. Posso atacá-lo por trás? Claro que não. Ok, já está. Posso esconder aqui? Não. Já tive de lutar contra estes. E voltaram outra vez. Bem, voltaram como presentes. Havia mais um. Oh, são quatro. Três. Acho que argumento que tem uma forma de encontrar energia. Ok. Eu vim aí, eu vim aí. Posso me esconder? Rápido. Esconde, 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 esconde. Vem cá. Oh, ele viu-me. Esconde, esconde, esconde. Vai ficar aí? Não, quero... Ele já está. Falta um ou dois. Ah. Pensei que fosse preso, afinal não. Now the ghoul is dead, there will be no power generation. I'm pretty sure this is the opposite of what you were asked to do. Eu acho que sim. Eu não sei o que ele ia me atacar. Eu não sabia que ele ia me atacar, quando eu sabia que ele ia me atacar. O que é que eu tenho de fazer aqui? Basculho o equipamento de forma de estabilizar a energia.
Não encontro nada de equipamento. Será que eu posso? Nope. Porque tenho ali uma coisa em cima e não consigo ver com estes. Cada vez que giro, ele muda-me. Se ela mostrasse o que é que está em cima de mim. Uma alavanca. Como é que vou para a alavanca? Agarra-te. Agarra-te que eu não faço a menor ideia na que eu estou. Não! Claro que caí, porque é que não ia de cair? Tem uma alavanca lá em cima. O que é isto? Oh, estou no início outra vez. Magnífico. Ele viu-me? Agora vocês estão todos acordados. Ok, aí está. Agora estão todos acordados. Citros, quero os citros. Para me curar. Que eu está preso ali. Vem cá. Posso só por trás? Não. Agora tenho de ir para cima. Qual é o caminho mais fácil de eu subir? Ali. Vi no mundo consigo topar isto, se ver. Nope. Não há aqui ninguém. Não há aqui ninguém. Opa, ele viu-me. Foge. Ah, seu. Ok. I was hoping that valve would open something up. Well, I'm all out of ideas. So quick to give up. Try looking around the area. East. There, the flow is increased. That should ensure a steady flow of power to the merchant shop. Let's go back and give them the good news. Consegui? Oh, já percebi, tá ali. Não, como é que eu saio daqui? Custou. Peraí, há um tele. Há mesmo ali um.
Panel de rápido, me queria apanhar aquilo, apanhar minhas luvas. Acho que tive onde é que guardei as luvas. Tenho de ver onde é que guardei as luvas. Sei que guardei as luvas, aonde? Não faço ideia. Onde é que é o teleporte? Oh, é lá em cima, batuteiros. Batuteiros! É lá em cima. Isto foi água. Oh, morreu. Oh, o bichinho morreu. Então tenho de ir para cima. Tenho de ir para cima. Essa é uma horrível ideia. Ah! Isto é uma horrível e fui aqui que morri outra vez. Acho que morri outra vez, foi normal. Como é que está mesmo ali? Como é que vou para ali? Agarra-te! Não se agarrou. Claro que não se agarrou. Estou o tubo mesmo à frente dele. Uma vez agarra, outra vez não agarra. Desta vez decidiu. Nope, não vou agarrar. Está mesmo à frente do meu nariz, mas agarrar. Nope. Nope. Vamos por aqui. Deve haver um caminho por cima. Espero que haja um caminho por cima. Talvez na minha imaginação isto é um caminho para cima. Ah, não se agarrou outra vez. Não consegue saltar dali para ali. Haha! Onde é que rei que eu estou agora? Deixa-me curar. Os citros que eu apanhei do outro. O que é aquilo? Eu não completei já a missão dos espinhos? Eu completei a missão dos espinhos? Não completei. Está aqui, é esta. Então fiquei com o coração na mesma aqui. Ah. Não sei porquê. Ok, se fosse assim bem em frente, há um. Ou está ali mesmo ali um. Está ali o teleporte. Porque estou baixado, todo mundo vem atrás de mim, mas porreiro. Aqui é para o meu esconderijo procurar. Acho que é aqui o meu esconderijo. É, tem que lá. Agora, onde é que eu escondi a luva? Ah, daqui. Ok. Coisas para vender, que esqueci-me que era para vender. Magnífico. Desmontar, quer desmontar isto? Não, não, demonstra, eu preciso para
Isto dá-me dinheiro, muito dinheiro. Espera. Chip quebrado, peças de rádio não. E do misterioso não. Ok. Deixa-me pôr as coisas aonde? Aqui são os livros. Tem livros novos? Isso ou não? Não há livros novos. Ok. Deixa-me pôr as coisas que não preciso das meias. Deixa-me ver. Peso. Peso. Isto vai para lá. Como é o do anão? Qual é o do monstro? 64. Que não tem energia, não me interessa. Antídoto. Ah. Meios pesam.